Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Isa e no vídeo de hoje eu estou aqui porque eu tô jogando esse jogo que é muito legal. Esse bonequinho é tipo um slime e eu vou por aqui pra vocês me verem. Oi! Gente, eu tô aqui embaixo. Eita, isso tá muito grande. Oi, deixa eu vir aqui. Ah, gente, perdi. E vamos lá pra próxima partida. Eu não vou jogar só esse jogo. Eu vou pôr a minha câmera aqui em cima pra vocês me verem melhor. Eu fui meio ruim em fazer isso. Vou pegar. Gente, eu tenho certeza que eu não vou conseguir vencer. Perdi. Não consegui vencer. Pena. Vamos mais outra partida. Ah, essa eu consegui. Gente, eu tô bem grande. Olha, gente, eu tô grandíssimo. Agora só falta conseguir desviar de tudo isso. Perfeito! Olha, gente, consegui ficar no 100, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha, perfeito. Vamos lá, voltar aqui. Voltar aqui. Nem acredito, é a mesma música do PKXD. Não é? Pelo menos pra mim é parecido. Ai, eu caí. Vou vir aqui pegar todos os diamantes. Olha, até que consegui ficar bem grande. Eu acabei de abaixar esse jogo. Não fui eu que abaixei, na verdade. Não foi muito suficiente. Né, gente? Gente, dá pra eu riscar. Ó, gente, eu tenho 33 diamantes. E se eu assistir o comercial, eu fico com 99. Mas eu não vou assistir o comercial. E eu vou, então, ficar com 33 diamantes. Né, gente? Gente, não. Eu tô sem braço. E agora? Tudo que basta pegar. Não, gente, eu tô só uma bolinha. Eu não vou conseguir, porque eu tava daquele tamanho aquela vez, eu não consegui. Não vou conseguir. Que pena. Gente, eu vou escolher os baús. Eu quero esse. 25. 40. Gente, por enquanto eu só fiz 2 vídeos ou 3 jogando, eu não lembro. Mas é claro que eu vou fazer muito mais. Eu consegui 17 diamantes. Vamos lá, gente. Meu bonequinha é vermelho. O que tá escrito aqui, gente? Vocês sabem? Eu não sei. É que tá escrito em inglês. Start. O resto eu não sei.
Vamos começar? Ai, gente, eu tô só com pernas. Esse. Ai, eu vou conseguir. Impossível eu não conseguir. Não sei se eu consegui ou não, né? Acho que tô com 75, ganhei 30 diamantes. Vamos lá. Gente, eu já sei, eu vou marcar aqui o meu bonequinho. Pronto. Que? Ah, entendi. Uau, gente. É, consegui muito bem. Vamos lá. Ó, 210. Ai, eu quero... Olha, gente, eu tô bem grande até. Até, né? Não muito, muito. Ao se dizer que é muito, mas um pouco sim. Eu vou conseguir. Consegui. Gente, esse jogo... Agora a gente vai em outro, então vamos lá. A gente vai nesse daqui. Que eu vou explicar como ele é pra vocês. Então vamos esperar entrar. Aqui a gente tem que apertar aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Clique para começar. Então vamos lá. É meio difícil isso que tem que fazer, né? Mas tudo bem. Vamos tentar. Daí, ó, gente. Ó, aqui, ó. Aparece... Ó, deixa eu explicar aqui, ó. Apareceu a foto, né? Aí, com a boneca rosa e com a roxa, a gente vai precisar fazer essa forma aqui. Vamos lá? Ó, dá pra mexer elas. Viu? Agora eu tenho que pôr a mão dessa aqui pra trás. Pôr a cabeça dela também. Aqui as mãos delas. Quer dizer, dela. Ai, essa levantou a perna. Eu vou tirar essa daqui, vou pôr ela lá pra... E vou pôr ela lá pra cima. E eu vou pôr a perna dessa pra cá. E a dessa pra cá. Que é o que tá. Agora eu vou pegar a de... essa daqui que tá de preto. E vou... pôr... E vou... Ai, gente, tô tirando a perna dela do lugar. Vou pegar... ela. Vai esticar bem a mão dela. Vou pôr pra cima. E vou descer a cabeça dela.
Vou descer a cabeça dela aqui em cima, até aqui. E descer mais as mãos delas. Oi, gente, isso tá difícil. Eu confesso, tá muito difícil. Depois eu vou lá, põe a perna dessa no chão. Perfeito. Não precisa ficar tão igual, né, gente? Mas tudo bem. A gente vai fazer mais uma vez nesse jogo, senão vai ficar enjoativo. Porque ele é muito difícil de fazer, né? Vamos clicar aqui, como eu disse pra você. Clique para começar. E nós vamos ter que fazer com 3. Com essa, com essa e com essa. Então vamos lá. Uau! Eu tenho que levantar de verde e levantar de rosa. Ixi, gente, não é tão fácil de fazer. E depois isso assim. É um pouco fácil, né? Mas tanto não é, né? Deixa eu pôr aqui. Pronto. Agora eu vou pegar de verde. Aqui, vou pegar ela. Vou pôr aqui em cima. Vou levantar as mãos dela. Ó como que é de preto tá. Tá bem engraçada. Parece uma anão. Que ela tava bem pequena. E fazer assim. Isso. Consegui. E agora vamos em outro jogo. Tô entrando. E vamos esperar. Aqui, gente. Entrou. E vamos lá. Tem que pegar bastante das bolas. E tem que ficar colorido. E eu consegui fazer ficar colorido de primeira, gente. Que legal, vai. Ai, gente. Tô com a minha bola verde. Agora eu consegui ficar vermelha. Mais uma eu consegui fazer colorido. É que essas fases elas são bem difíceis. Não começou, né? Então vamos lá. Agora tem que pegar a azul, a roxa, a rosa, a amarela e por último a vermelha. E eu consegui fazer ficar colorida, ficar colorida. E bora lá. Nanana. Tá, agora eu tenho que pegar a roxa, a rosa. Consegui pôr. E agora vamos à última partida nesse jogo. E vamos lá. Uau, cadê a amarela? Não. Aê, agora vamos em outro. E por último nesse jogo, que é um jogo tipo do cabelo. Então vamos lá. Esperar entrar. Tá carregando, então vamos lá. Deixa eu fazer um negócio. Gente, eu tô aqui. Tem um outro jogo do cabelo que o meu cabelo tá solto, né? Mas esse não é assim. Por que você não pega o cabelo? Porque eu preciso pentear. Ixi. Ai, ai, ai. O que eu tô fazendo? Ai, gente, é difícil controlar a boneca.
pra mim não é, ela é muito mole. Então, por isso mesmo, ela é mole. Ah, não, gente, não vou conseguir nem no 10. Não consegui. É uma pena. Deixa eu ir nesse jogo também. Eu já pesquisei. Vamos lá! Pegar um rosa, depois outro rosa e outro rosa, mais um rosinha. Cabelo azul. Ai, não gosto tanto de azul. Ah, eu gosto de azul, é uma cor muito bonita. Mas pra cabelo é bem bonito, ainda mais pra ter essa boneca. Eu gosto de azul, é uma cor muito bonita. Vamos lá. E por último, vamos ir no jogo de troca de fidget toy. Vamos lá. Comecei a partida. Aí aqui tem vários tipos. Tem esse daqui que é de ficar apertando. Tem uns mini fidget. Também tem de unicórnio. Cadê um que eu comprei? Tem esse. Tem esse de coração. E são esses. E também tem aqui de videogame, esses daqui. Pera aí, gente, deixa eu fazer uma coisa. Ah, não, gente, o que eu... Vamos ver aqui. Eu coloco esse de pato. Eu quero mais. O meu pato é valioso. Eu quero mais. Eu quero mais. Vixe, ficou bravo. Eu vou pôr um pop muito raro de se conseguir. Cadê a avó? Mais. Eu ponho meu pequeno mini poppet. Mais. Ok, eu ponho mais. Eu também aceito. Aí, bom, gente, foi isso. Que vocês tenham gostado e tchau!